Gado. Ele falou assim, ó. Eu tenho um cômodo ali no fundo ali que você pode dormir num quartinho ali, ó. Mas você dorme lá e você fica caladinho lá. Se você escutar barulho de noite, você não incomoda, não. Mora um casal de mudo lá. Casal de mudo. Um homem e uma mulher mora lá, dois mudos. Se eles fazer barulho de madrugada lá, você não incomoda com esse trem, não. Eu dormi, rapaz, um sonão bom, mas bom. 3 horas da madrugada, eu tô escutando barulho. Acordei, olhei no meu relógio assim, é assim que eu usava ele. Aí, rapaz, Vou contar. dava pancada assim, o trem fazia assim, 2 pancadas, parava um pouquinho e dava outra. O gato brigando. E esse trem não parava não, tripa seca. É 2 pancadas.